trabalho conjunto entre a Secretaria Municipal de Agricultura, Pecuária e Abastecimento e instituições valadarenses, entre elas a Associação de Acolhimento aos Dependentes Químicos e Familiares, realizam ações para beneficiar jovens da associação. Nossa equipe foi conhecer de perto e a reportagem está aqui. Pode balançar. A Associação de Acolhimento aos Dependentes Químicos e Familiares trabalha com o objetivo de mudar o comportamento dos acolhidos para que eles sejam reinseridos no convívio social. Para que isso aconteça, a instituição trabalha de maneira terapêutica com atividades voltadas para o aprendizado. Entre essas ações está o projeto Hortas Urbanas. Os acolhidos plantam, cuidam e fazem a colheita de várias hortaliças. Dentro da comunidade terapêutica, nós temos as atividades de autocuidado e sociabilidade. A horta é uma dessas atividades. Então, com a orientação de um técnico, né, neste momento nós temos um técnico da prefeitura que uma vez por semana vem até a instituição, dessa orientação técnica. Também temos um funcionário que acompanha. Então, diariamente, eles participam dessa atividade na horta, né? Não são todos, né? É uma rotatividade. Então, a cada 15 dias, a gente tem essa rotatividade. Então, todos passam pela horta da comunidade. E lá eles têm a oportunidade de já preparar o solo, preparar o local onde vai ser plantado e ali também ver germinar. Então a gente trabalha esse momento de renascer através também da horta, né? Onde ele possibilita o cuidado com o solo, então ele já vai preparando esse cuidado com ele também, associando esse cuidado com ele. O responsável técnico das hortas urbanas, José Augusto, explica que os alimentos produzidos aqui são para o consumo e comercialização. Tem três variedades aqui de alface, tem a tomate, tem o agrião também, cebolinha, salsa. E esse trabalho ele é acompanhado diariamente, né, com o que está produzindo. E as instituições, né, que têm uma produção excedente, que queira comercializar, a prefeitura também ela cede espaço nas feiras que acontecem de segunda a domingo, né, para que a instituição possa estar, primeiramente, gerando renda, né, e participando ativamente assim, na comunidade. Este acolhido, que não será identificado, está na instituição há uns 3 meses. Anteriormente estava em situação de rua. Nesta semana, ele é um dos responsáveis pela horta, mas já passou por outros setores. Crescer cada dia mais e voltar para a sociedade e voltar à minha rotina normal que eu tinha e pegar meu voo, né? O futuro. A instituição tem aproximadamente 45 acolhidos. A cada 2 semanas, eles trocam de função e realizam outras atividades. A cada dia é um novo aprendizado. Música por aqui é o que não falta. Kelvin já passou pelo processo de recuperação. Hoje trabalha como voluntário. E ajudando sim também aqueles que estão chegando agora, precisando de ajuda, como eu precisei. E assim estou num foco, né, de estar ajudando a casa nesse voluntariado. Quem precisar de atendimento pode entrar em contato pelo número 3278-7011. Hoje nós temos 45 acolhidos, né? Então essa unidade aqui é a unidade masculina da DQF. E nós temos vaga aqui para até 60 pessoas, então estamos chegando a esse número. Hoje com duas triagens, né, 2 acolhimentos agendados. E esse espaço aqui, ele acolhe somente maiores de 18 anos. Então a pessoa para vir, ela tem que ser uma pessoa que está fazendo uso nocivo ou já está com a dependência instalada, né, já ser um dependente químico. E aí para ele vir também, ele tem que solicitar. E adesão e a permanência de caráter voluntário. Uma caminhada para um novo recomeço. Gente, só repetindo o telefone de contato da instituição. Coloca pra gente aí, ô país. Se você quiser e puder ajudar, naturalmente, é só ligar o DDD 33-3278-7011. Um beijo no coração da turma da DQF, né? Todos que estão se recuperando lá também, né? Com fé em Deus. Mas vamos junto. Contem sempre com a gente aqui.